bloqueiem os Estados Unidos do trajeto. Vocês serão bem recompensados. Vamos lá! Vamos lá! Iniciando a abordagem de Delta 1. Peraí, eu vou começar desse lado aqui. Veículo hostil avistado! 30 metros da minha posição! Capturamos todo o setor Delta! Ah, não, tô longe. Tô. Ei, fugiu meu pau. Ah, o cara tá aqui. Vou tentar. Tá em cima do tanque. Ai, o louco tá me atirando na fumaça. Essa aqui é pura, muito louco, nem dignidade. Tem nada. Ó, o pessoal, tô saindo. Então tá, valeu os dedos. Valeu, até mais tarde. Valeu. É. Deu o reset aí, né? Ele quer entrar. Peguei um! Nossas forças vão atacar a mão! Inimigos avistados! Morte! Quem que chegou? Quem que chegou? Reset, mano. Ai, aí, bro. Vou me dar aqui. Nossa, tá pesado mais fumaça, mas... Mas não usei. Pra cima! Vamos nessa! Alô? Novo plano! Oi? Menos um! Atualização! Início de operações promissor. Temos alguns objetivos. Ah, não! Pega que o cara não morre. Esse aí tá bipodado, tá? Que dor, velho. O cara tá bipodado aí, cara. Eu acho que tava assim, velho. Americanos atacaram um dos nossos objetivos. Ah. Nossa, velho. Tava testando a M39 ontem, é legal de usar ela, mas tem hora que parece que o jogo não pega, não dá nada o tiro. Ah, velho. É. Sim, é que ela também espalha, ela não vai a 100% onde tu atira, né? Ela vai um pouco torta os tiros, sim. E o agrupamento dela é meio desgraçado, cara. Se tu atirar muito rapidinho, eles começam a espalhar muito os tiros. São 110 metros. Tem que, dependendo da distância, tu tem que saber segurar, sabe? Atirar mais calmamente. Aliados tomando controle de Charlie 1. Ai. Tem uma equipe inimiga. Morreu também, cara. Demorei pra dar DS. Ah, cara, demonstra tanto pra jogar uma granada, viu?
cara aqui. Vamos lá. Roubei de novo. Que cara, esse fudido, velho. Tá lá na base dele. Nossas tropas capturaram o setor de ar. Ai, tanque. E o tanque é complicado, né? Vocês me chamam no escala de vocês, não? Oi? Vocês me chamaram? Me chamaram pra minha partida? Eu chamei. Você pegou partida? Não, aceitei, eu tô na partida, mas eu não tô no escala, aqui tá cheio, né? Ah, sim, já. Eu tô de líder, peraí. Tá seco. É o... Ai, saco, velho. É que mate. Quad checkmate. Vamos, gancho. Ups. Não vou nem falar nada. Isso aí, velho. Duas secundárias. Não vou nem comentar. Isso aí não merece nem comentário. Granada, merda! Meu Deus do céu. Mira, tu já pensou em fazer live na Twitch, mano? Já, velho. Mas eu escolhi aqui por causa da qualidade. Consigo transmitir 1440p. Meu YouTube sai melhor do que na Twitch, velho. Qualidade, sim. Caramba. É YouTube, né? Muito maior que a Twitch. O codec e tudo. YouTube, né? Ih, velho. Nossa, velho. Eu tô ligado que eu tenho mais qualidade, assim, de qualidade de vídeo, mas... A transmissão de jogo, a Twitch perder, velho. Qualidade, sim. Ela não deixa nem usar o AV1 ainda. Exato. Eu acho que essa é a grande vantagem do momento, o AV1, cara. Por isso que eu quero trocar pra RTX 4070. E aí, quando eu conseguir esse acesso ao codec AV1 nas transmissões, vai ficar... Um dos nossos objetivos ficar profissional tá o troço daí, velho. Cuidado, meu, um marcador, cara. Cerca de 40 metros. Atrás, mira, pra trás. Ah, vou pegar mais um cafezinho, velho. O setor F agora é nosso. Bora, levanta! Mas falando sério, cara, é porque vai ficar todo no mesmo lugar, né? Eu penso em fazer vídeo, né? Fazer vídeo, fazer short, fazer coisa, daí fica todo no mesmo lugar, daí tem a qualidade. Acho que o alcance ele é melhor pra quem começa, tá ligado? Quem começa do zero. E tem gente que faz nos dois também, né? Mas daí tu perde qualidade. É. Entendeu? Porque tu aí tu vai ter que mandar dado upload pra dois lugares. Eu mando só pra cá, eu mando bastante dado. Ah, não fazendo isso, não. Mas assim, cara, eu por exemplo, hoje eu vou lançar um vídeo do X-Defiant, cara. Um vídeo trimassa, acho que vocês vão gostar bastante, tá ligado? Os prós e contras do jogo, se vale a pena ou não jogar. A gameplay bonita dele, que eu fiz uma partida mais bonita que eu fiz dele. O X-Defiant. Eu vou lançar um vídeo dele. Essa semana eu quero lançar um vídeo de mini guia de movimentação, tipo uns 5 minutinhos. Falar sobre a movimentação do Beck aqui, 2042. Falar sobre o básico, avançado e médio da movimentação. Quando usar a movimentação, quando não usar a movimentação, tipos de movimentação. Eu acho que isso é massa, sabe? Acho que esse tipo de conteúdo é legal. Até que eu tô conversando com o editor agora também. A ideia é começar a lançar bastante vídeo. Daí eu acho que o canal vai começar a bombar, sabe? Bastante vídeo de conteúdo, de guias e dicas, vai ficar legal, cara. É vídeo de arma, né? Tipo, pró e contra de arma. É, exato. Melhor set pra cada arma, velho. Uhum, exato. Eu vou fazer isso aí, velho. Porque ficar só me exibindo aqui, velho, não... É legal, mas não dá muito certo, né, velho? Fico avistado! Eu acho que tu consegue mais views, mais efeito com esse tipo de conteúdo do que propriamente live. Parada informativa, né? É... Também acho. A live é mais a diversão aqui. O cara ficar se mostrando, mas... Eu acho que o negócio é ajudar mais a galera, né? Compartilhar o conhecimento. 40 metros de distância da minha posição. Ah, não, cara. Todo mundo... Mano, aqueles snipers estão ainda lá em cima daquele barranco, velho. O problema é que se eu vou lá, vou tomar um chumbaço de 12, porque o otário tá usando 12 secundária. É. A qualidade da Twitch é extremamente limitada. Pois é, velho.
É verdade. Um contra que eu tenho no meu canal, que eu sei que eu transmito muito dado, e quem tá em celular ou tem qualidade ou internet ruim não consegue assistir direito. O YouTube já me avisou isso, sabe? Então com esse codec AV1 aí eu vou começar a transmitir menos dados e ter uma qualidade maior ainda do que agora. Vai ficar bem legal. Quero muito tentar na Black Friday pegar essa placa aí. Se eu conseguir juntar os pila. Tá da hora. Você quer a 40, né? 40-70. Porque em termos de performance, se eu não fosse streamer, eu pegaria uma AMD. É muito mais performance, tá ligado? Mais barata, dobro de performance. Os benefícios bem melhor, maior, né? Ah, cara, adivinhou que eu tava aqui no corpo. Fala pra você, viu? Tava com uma 2060, daí agora... Eu sempre fui da série 60, né? Então eu nunca usei mais que isso, né? Sim. Aí... eu fui pra 40, 60. Não é o melhor custo-benefício. Mas sim, caso mas... precisar, tem o recurso, né? Eu jogando com 1660 aqui. Tem uma 2060 aqui, pode ser sua, cara. Porque se for pelo custo-benefício mesmo, eu iria pra uma 3060 Ti. Ocupar é onde eu... totalmente o setor Delta. Vamos atacar o objetivo Bravo 1. Pois é, velho. Eu realmente tô com cara. Eu tava com a 2060 Super, sabe? Sim. Mas daí, como eu quis começar a streamar, eu fiz a força pra comprar essa... Então, tem umas paradas aqui pra quem quer streamar, não é a mesma coisa pra quem só quer jogar, né? Exato. Exato. Algumas coisas que vale a pena pra um, não vale a pena pra outro. Você saiu da área de conflito. Ah, não, tanque. Sudoeste. Aqui não tem ninguém, tanque. Não tem ninguém aqui. Você vai morrer de novo, tanque. Só porque você vem me caçar. Tomamos o setor Delta. O cara ligou a proteção. Vai, granada! Cara... Nossa, mano. O cara sai com um de vida, velho. Ok. Nossa tropa dominada, temporal. Nossa tropa perderam um objetivo. Não tem, né? Peraí. Tropas americanas se apossaram de um objetivo. Americanas de tomar em todos os setores. Pô, eu nasço perto de vocês, né? Eu olho pra trás e eu tô lá do outro lado do mapa já. Tava jogando muito mansinho, a lá Rainbow Six. A galera se peida tudo, velho. Segurando o ângulo, sabe? Fazendo isso aí. Ah, meu Deus. Sniper de novo. Setor Alpha. E lá, vamos nós! Ó, o L deles tomou 60 já, hein? Ah, o cara pulou. O setor Eco foi tomado. Ah, pegou recarregando. Quantas munição tem esse aí? Essa aí. Bastante, tem 29, velho. A M39 é 29. Será que é isso que tu tava pedindo? Nossa, matei dois caras sem querer. Eu tava mirando no cara, acertei a mina que tava no chão. Foi dois bonecos. Não, revive não, cara.
Ai, que saco, velho. Travei essa bostinha aí amarela, velho. Pisei ali e estragou o momento da meu deslize. Me fez ficar parado. Aí o cara me acertou todos os tiros. Puta que bosta, velho. Os americanos controlam o setor alfa. Ó, não ia morrer ali, velho. Merda, mano. Granada nele! Hey, Bangladesh. Ai, os nicks, cara, pega, velho. Que arriado. Ah, tem muito nick bom, cara. Tem. Uns nick que vocês acham de vez em quando. É, as melhores partes do jogo é os nick, cara. Nossa, eu nem vi o cara tá deitado aqui. Charlie 2 foi um ataque de forças americanas. Costas. Lá dentro, lá no cantão. Ocupamos um objetivo. Tecnologia inimiga localizada, perto da minha posição. Se a gente não impedir as forças americanas, eles vão tomar todos os setores. Que merda, tinha uns caras só com D1, velho. Que saco. Ah, cara. Atividade hostil em Charlie 2. O setor Echo foi tomado. O alvo tá marcado. 50 metros da minha posição. Nossa, não vai perder. Valeu. Né, tá tudo fora dos squad aí, né? O setor bravo foi dominado. Tá todo mundo separado, cada um tá no squad.
Aê, bateu o desafio! Dale! Vou perder vocês. Ah, fechei essa arma. Cacete. Diferença que faz um café, velho. Meu Deus. Um Chris Precision Accuracy. Dale! Eu já não esqueço o cara que tinha o nick de Cultorando. Que porra é essa? Ai, é, né? Eu falo, cara.